Fala capoeira, seja muito bem-vindo em mais uma videoaula, seja muito bem-vindo ao canal do Capoeira. Hoje eu já tô suado porque eu já fiz uma série de golpes para colocar dentro do app para você aprender os golpes, tá? O que eu faço dentro do app Método Capoeira? Qual é a minha função dentro do app Método Capoeira? Colocar a capoeira de uma forma estruturada, de uma forma organizada para você que quer aprender a capoeira a partir do zero, para você que é capoeirista e precisa melhorar as suas bases, precisa ter uma direção, para você que é um capoeirista atleta, que realmente precisa de ter uma rotina do capoeira, fazer um trabalho de flexibilidade, de mobilidade, de estabilidade, que é essencial para manter a sua vida útil e a sua performance no campeonato sempre alta. E para você, capoeirista, que é um professor, mas que está sem direção, que está sem metodologia, que não sabe como estruturar uma aula, através das minhas diversas aulas você vai conseguir colocar o seu conteúdo em dia, aplicando o meu conteúdo de uma forma organizada e construindo a partir desse conteúdo, tá bom? Hoje eu vou te ensinar a gingar. Se você é capoeirista e não sabe gingar, você vai aprender a ginga. Se você já é um capoeirista e quer melhorar a sua ginga, se você busca capoeira contemporânea e quer ter uma boa base, esse aqui é a hora, essa é a hora. Hoje eu vou colocar, a gente vai trabalhar a ginga com trabalho de fortalecimento do core, tá? Eu vou trabalhar algumas variações para a gente fortalecer o core. Por quê? Porque a base da ginga é uma base onde você precisa fortalecer essa região, que é uma região que dá a sustentação para o seu tronco. Por quê? Porque a ginga você trabalha muito esse balanço, as quebras, então tá tudo aqui, ó, relacionado ao tronco, a base central do corpo, chamado core, né? Que é essa região central do corpo. Então eu vou trabalhar as variações de ginga com o trabalho de prancha. Bora lá? Como que é a base da ginga? A base da ginga, do método das 12 bases, é um posicionamento alinhado, tá? Porém, quando você começa a ter a facilidade de fazer a sua base, tá com bom equilíbrio, tá com boa estabilidade, você tem que começar a quebrar, fazer as quebras e as variações, porque você vai conseguir construir uma identidade dentro da sua ginga. Então, os pés... Então, o primeiro exercício para você aprender a fazer a base da ginga, os pés abdutos, voltados para fora, ó, vai colocar pés afastados pouco mais que a largura dos ombros, dos quadris, vai colocar a perna lá atrás, ponta de pé, calcanhar para cima e para fora, estabilidade de joelho para fora, tronco alinhado, vai levantar os braços, posicionamento de braço, subiu, ó, estende tudo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desceu, joelho próximo ao solo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Feito de um lado, pés paralelos, vai colocar esta perna lá atrás, ó, levanta os braços, perna que está atrás, o braço na frente. Deixa estendida, calcanhar para cima. Ó, fica aí, vou ficar em vista lateral para você ver. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desceu. Desceu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxou. Vai para o solo e vai fazer a mobilidade da escápula 20 vezes, ó. No solo, postura de prancha, não deixa o quadril cair, trabalha a ativação da escápula. 1, 2, 3. Tem que fechar
as costelas, tá? Principalmente quando você afasta a escápula, você une as costelas para aprender a trabalhar o serrátil. Prepara. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Se não consegue com o joelho fora do chão, coloca o joelho no chão, ó. Oito, nove, quando conseguiu, dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Relaxou. Isso. Relaxou. Mantém, coloca o joelho no solo. E aí vai fazer esse movimento aqui, ó. De mobilidade de quadril e tronco, ó. Um. Se doer o joelho, coloca o colchonete aí. Dois. Três. O próximo eu já vou colocar o colchonete. Quatro. Cinco. Levantou. Segundo exercício. Agora a gente vai ir avançar e retroceder na base da ginga cinco vezes, indo e voltando. Vão dar 10 vezes no total, tá? Ó. Pés paralelos, um pouco mais afastados que a largura do quadril, posição atrás, ó. Ponta de pé lá, agora você vai avançar. Todas as vezes que você avançar, você vai trocar o braço e afundar para ganhar resistência na base dos membros inferiores e também trabalhar a musculatura que faz a extensão de quadril, ó. 10 vezes, ó. Prepara, avança. Um. Retrocede, dois, avança, três, quatro, avança, cinco, retrocede, seis, avança, sete, retrocede, oito, avança, nove, retrocede, dez. Feito para um lado, vamos fazer para o outro. Então, pés afastados. Mais que a largura do quadril, perna atrás, base antero-posterior, nunca cruzando, estabilidade de joelho para fora, levanta os dois braços, perna que está atrás, braço na frente. Fica aí, vou fazer em vista lateral para você ver. Avança, um, retrocede, dois, avança. 3, retrocede, 4, avança, retrocede, 6, avança, 7, retrocede, 8, avança, 9, retrocede, 10. Sempre trabalhando amplitude. Caso você sinta desconforto no joelho, trabalha com amplitude mais restrita. Vai ganhando resistência, aumenta a amplitude. Caso você sinta dores no joelho, provavelmente há um desequilíbrio muscular. Muitas das vezes é pelo encurtamento ou pela falta de mobilidade de quadril, ou até mesmo pela falta de estabilidade de joelho, tá? Só entrar em contato, meu telefone está aqui e com certeza eu posso te ajudar, porque no APP, na rotina do capoeira, tem um trabalho de flexibilidade, mobilidade, estabilidade, resistência de força e todas as diversas aulas, tanto de base de chão como de benguela, como da capoeira contemporânea, um São Bento, onde você sobe, onde você desce subindo. Dando continuidade, agora a gente vai fazer o trabalho de toque no ombro, 20 vezes. Então, prancha, toque no ombro, ó. Só que sem aquele toque rápido, um toque onde você consiga sentir todo o seu abdômen, ó. Um, dois, três,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fica aí, mantém aí, ó. São 20, ó. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Isso. Relaxou. Relaxou, levanta. Trabalha a mobilidade de ombro, ó. Vai e volta. Um, dois, 10 vezes. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relaxou. E agora, finalmente, nós vamos gingar, tá? Você vai aprender a gingar, passar, transitar e também vai saber o que você não pode fazer, tá? Você jamais deve fazer, porque senão você pode se lesionar simplesmente fazendo a base da ginga. E foi por isso que eu desenvolvi o método das 12 bases, o passo a passo da capoeira, onde você tem as bases, todas elas num processo didático e pedagógico. Ou seja, começando pela primeira base, que é a base da ginga, tá bom? Se você dá aula de capoeira, é essencial, é importante você ter conhecimento, e se quiser saber mais, só clicar aqui, ó, no link, falar comigo, tá bom? Que eu posso te ajudar. Então, os pés afastados, mais que a largura do quadril, vai colocar a base lá, pé lá atrás, em antero posterior, ó, perna que tá atrás, braço na frente, mão na frente do rosto, nada de deixar o braço aqui, essa é uma base da ginga da capoeira contemporânea, e aí você vai passar, quando passar, ó, os pés vai passar mais afastados que a largura do quadril. Você não pode passar com o joelho para dentro, senão vai ter lesão, tá? Vai tá, realmente, se estiver passando com o joelho assim, o quadril está encurtado, então tem que trabalhar a mobilidade de quadril, joelho, estabilidade de joelho para fora. Quando passar, você troca, ó, tá? Esse é o básico, ó. Quando passa, ó, troca, tá? Então a gente vai fazer 20 vezes. Prepara, ó, passou, troca. Um, ó, paralela, passou, troca. Dois, paralela, passou, troca. Três, paralela, passou. Quatro, paralela, passou, troca. Cinco, paralela, sempre lembra de afundar. Passou, troca. Seis, paralela, passou, troca. Sete, paralela, passou, troca. 8. Paralela, passou, troca. 9. Paralela, passou, troca. 10. 10 direto agora, ó. 1. Passa e troca. 2. Pisa firme. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Agora você vai trabalhar ginga com flexão de braço para ganhar resistência nos membros inferiores, tá? Para a gente fechar aqui. 20 gingas, 20 flexões. 20 gingas, 20 flexões de braço. Tá preparado? Se não conseguir 20, faz 10. Flexão de braço é sempre com as mãos mais afastadas que a largura do ombro. Deixar sempre, ó, ela na linha do peitoral, nunca aqui na frente. E aí, quando descer, as escápulas mais próximas, neutras, tá? Ó, vai descer aqui, ó. O ângulo da flexão é de 70 a 80 graus, tá? Senão você tem estresse no ombro. Então, quem não conseguir fazer a flexão completa, faz, ó, flexão com o joelho no solo, tá? São 20.
E quem não conseguir fazer, terminar as flexões sem o joelho estar fora do solo, termina com o joelho no solo. 3 rounds, toma água, prepara e bora lá. Depois já vou começar a gingar mais acelerado, tá bom? Ó. Pés paralelos, afastados mais que a largura do quadril. Pé para trás, ó, posição anterior-posterior. Aí vai gingar, ó. Paralela, passou, troca o braço. 1. Paralela, passou, troca o braço. 2. Paralela, passou, troca o braço. Paralela, passou, troca o braço. 3. Direto, ó. 4. 5. Pisa e passa. 6. 7. 8. 9. Pisa firme. 10. Afundando. 9. 8. 7. 6, 5, 4, e aí depois, 3, 2, 1. No começo, trabalha o braço firme, depois vai movimentando mais. Prepara para flexão, postura, contrai glúteo, ó, deixa as escápulas neutras, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Um detalhe importante é você forçar os dedos no solo. Prepara. Segundo round, já vamos direto. Agora, vai passando, que eu também, olha o jeito que eu tô, já tô ofegante. Então, já vou trabalhar movimentando um pouco o braço, trabalhando a variação, para você entender que depois você tem que trabalhar soltando a variação. Prepara. Perna anterior-posterior, estabilidade de joelho para fora, passa bem afastado. Ó, passou. 1, 2, pisa firme. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relaxou, respira. 20 flexões de braço. Prepara, trabalha a respiração ampla e profunda, posição, mesma pegada, braço alinhado, tá? Foi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Relaxou. Última. Última série. Agora eu vou gingar mais livre, e aí você também vai se posicionando, vai gingar mais livre, tá? Se você não sabe nada, você vai seguir o passo a passo, né? Fica na primeira base, passou. Se você já consegue, e se você já tem também um balanço, aí você já vai ver as expressões para trabalhar livre, tá bom?
Eu vou trabalhar esse balanço com expressão lateral, ó. Ó. Quando eu venho aqui, eu venho em uma esquiva lateral, aqui já, esse assunto já é para quem conhece, ó. Venho na esquiva lateral e subo no desprezo para entrar para a paralela de novo. Ó. Ó. Tá? Prepara. Ginga, ó. Ginga. Ginga. Um. Ó. Ginga. Dois. Ginga. Sempre passa. Três. Ginga. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Relaxa. Respira. E agora, na última série, eu vou colocar um desafio. Toda vez que você subir na flexão de braço, vai tocar no ombro. 20 vezes. Prepara. Quem não conseguir, quem não conseguir, faz com o joelho no solo. Sobe, ó, toca no ombro, tá? Prepara. 20. Foi. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Respira. Pode sentar. Pode sentar encostado. Ó, encosta num pilar ou encosta na parede. Coloca uma perna por cima da outra e abraça o quadril. Por quê? Aqui você está alongando o glúteo, que é a musculatura que faz a extensão de quadril e que a gente utilizou muito e utiliza na base da ginga. Então é muito importante você alongar para que você não sinta dores na lombar, tá? E que se caso sentir dores amanhã, pare e faça esse alongamento, ó. Abraça. Deixa o peitoral para frente e mantém bem alinhado. Esse canal é uma proposta diferente, troca a perna. Esse canal vai faz de 30 segundos, vai fazendo, tá? Esse canal é uma proposta diferente. É uma proposta onde eu estou passando a capoeira, né? Como se fosse uma biblioteca. Um conhecimento de uma forma estruturada, de uma forma organizada, para que realmente você consiga pegar, absorver e colocar em prática, né? E você colocando em prática, você vai conseguir. Fala capoeira, então, esse treino fica por aqui, tá? Tinha acabado a bateria do microfone, então por isso que cortou, e aí eu tô finalizando aqui, tá? É sempre importante fazer o trabalho de alongamento de glúteo, principalmente pós exercício. Feito o trabalho de alongamento de glúteo, faz a borboleta com a coluna alinhada na parede,
E aí a borboleta é um trabalho de mobilidade de quadril, tá? Você pode trabalhar ela em movimento dinâmico e também em estático, isometria, pressionando ali com a mão para baixo, tá? Sem forçar o joelho, tá? Sem ter pressão no joelho. O movimento você vai pressionando, mas você tem que sentir, se é mobilidade quadril, tem que sentir o quadril. Se você está alongando o glúteo, tem que sentir o glúteo, tá bom? Um grande abraço. Se você gostou desse treino, já deixa seu like, compartilha, comenta. Se você precisa de uma rotina de treino, entre em contato comigo. Vou deixar aqui o telefone do meu WhatsApp na tela. Entre em contato comigo e fale sobre a sua necessidade, tá bom? Um grande abraço, fica com Deus e até a próxima videoaula. Valeu, capoeira! Oh, não se esqueça de seguir as redes sociais, Instagram, @mestranodragão.